Fala galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo, pessoal. E o vídeo hoje é de roça, olha aí, ó. Traz aí, ó, a horta do meu irmão. Estamos aqui no interior para fazer um vídeo aí bem bacana aí para vocês. Olha aqui, ó, a cisterna aqui, ó. Eita! Estamos aqui na casa desse rapaz aqui, ó. Diz aí um oi aí, Pedro. Tudo bom, galera? É. Ele aqui, pessoal, é o pai do fazendeirinho de luxo. Ainda tem um canal, né, Pedro? Vocês? Tem. Tem um canal no YouTube aí que é o Fazendeirinho de Luxo. Vou botar a descrição aí do vídeo aí do canal aí para vocês, né? Se vocês quiserem dar uma olhadinha, dar uma força, pessoal, pode chegar junto aí que o Fazendeirinho de Luxo aí é show, viu? Aí, pessoal, vamos aqui. Nós estamos aqui hoje, né, para fazer um vídeo aí de roça aí para vocês. Olha aqui como é bonito, pessoal. Vou virar aqui a câmera. Vou mostrar aqui com detalhe aqui para vocês. Espera aí. Ali o fazendeirinho de luxo ali mais a Isabelle, ó, no roçado. Olha aí. Ei, Hugo. Hugo. Huguinho, vem aqui, mano. Vem cá. Oi, Isabelle. Dá oi aí pro pessoal. Tu tá na casa de quem? Do teu primo, é. Pois então vamos lá, pessoal. A gente vai fazer o que agora, Pita? A gente vai olhar aqui o cheiro verde. Vamos dar uma olhada aqui, mostrar, apresentar para vocês aqui o roçado dele, né? Como é que tá aqui as hortas dele, o roçadozinho de feijão. E é isso, vamos hoje, o vídeo hoje promete, pessoal. Vai ter peixe assado, vamos fazer um peixezinho assado aqui na brasa, né, Peta? É assim. Então, pessoal, já peço que você deixe aí o seu joinha, né? Compartilha esse vídeo aí com os amigos. Quero mandar um abração aí pro pessoal que tá acompanhando nosso canal, né? Um abração aí a todos. E vamos pro vídeo, né? Vamos lá, Peta. Apresentar aqui o. Olha aí, pessoal, como é que tá aqui o cheiro verde aqui, ó. Aqui tu já plantou, Peta, alguma coisa? Não, aqui tá preparada a terra aqui para quando chegar a semente, não ter que estar. Fazendo, né, o canteiro, né? Já tá pronto, né? O canteiro já tá pronto. Aí tu vai plantar o quê aqui? Aqui vai ser plantado o cheiro verde. É decorrência aí do. Quando arrancar, esse daqui já tem que estar pronto. Ah, entendi. Então quer dizer que quando esse daqui tiver saindo, aí esse daqui já tem que estar no processo já, né? Pronto, já tem que estar pronto, porque para não atrasar as vendas. Entendi. Porque se plantar tudo junto, sai tudo de uma vez. Aí. Aí não tem o processo, né, degradativo, né? Tipo, sai um e depois vem o outro, né? Tem que ser Entendi. tudo em andamento. Aí qual é o adubo que tu usa aí, que tá usando? O adubo que eu estou usando aqui é a palha de carnaúba, é o adubo da criação e o adubo de galinha, que é muito bom. Eu tava esperando, chegou um bocado. Graças a Deus tá chovendo bem, né, Peta? Tá chovendo bem, mas a chuva não é muito bom. Aqui a parte de uma cobra ali, não é possível. Uma cobra? Vai, parece que ficou no quadrado. Fala aí com a galera. Dá um oi aí pro pessoal do canal. Vai, é do canal. Oi. Quem é você? Pedro Oliveira Silva. Isso. Como, aí tu tem um canalzinho no YouTube, é? Pedro Fazendeirinho. Fazendeirinho de luxo, é? O que é que tu mostra no teu canal? Eu mostro as plantações, eu mostro o milho. Então vai mostrar ali, vai lá. Vamos lá, o Solta tio aí o vai vídeo. aqui acompanhar tu. Ah, o que é isso aqui? O que é, Hugo? Isso aqui é o quê? Cisterna. Cisterna, né? Aí vocês usam o quê? Pra fazer o quê? A gente usa para fazer água, para colocar água na Tem água? Tem nela? A gente pode dar uma olhadinha? Pode. Cadê? Mostra lá para o pessoal ver. A boca é por aqui. A boca? Morde não? Cadê? Tem água mesmo? Tem? Oi? É cheio de piabinha. Tem piaba também? Tem. Aí, galerinha. Olha ali, ó. Piaba. Quantidade de água aqui, olha. Peta tá abarrotado, né, de água, né? Já tá na. Tá praticamente na capacidade máxima, né? Ué, mas geralmente é cheia, tudo passando do cano. Aí é água da chuva, é? Não, aí é água do poço. Aí vem por onde a água? A água tem um cano aqui instalado, aqui que eu botei.
E aí sai aqui nessa torneira. Ah, é? Aí quando tá cheia demais eu fecho, né? Uhum. Porque como pra ali é descida, aqui é subida. Aí eu tenho que fechar, senão a água vai embora. Ah, entendi. E essas plantas aqui é o que? Aí é hortelã. Aqui é hortelã? É. Aí é? E o outro lá é pé de amador. Hortelã diferente, né? É. Não, não é hortelã não. É hortelã não, Peter. É, aqui é uma espécie de hortelã. Ah, não, mancho. É, mano. É hortelã? Uhum. Não é menta não, pé não, de menta não. É não. É porque hortelã tem várias espécies, né? Essa daí é do hortelã roxo. Olha aí, pessoal, que flor linda aqui, olha. Deixa eu dar um foco aqui nessas flores. E aqui é o anador, né? É, pé de anador. Pé de anador. Aí, pessoal, quem não conhece, o pezinho de anador tá aí, ó. Quem tá com dor de cabeça, é só mastigar uma folha ou faz o chá. Aí é. Passa na hora, né? É cheirosinho, né, ele, né? Melhor do que o comprimido. Aí é. Legal, vou levar uma muda pra mim. Sim, Pê, tá aí. Aqui também tem mais, é horta, é? É. Aqui tem a segunda planta. Daqui já para quando saiu aquele lá, daquele foi embora, eu já tenho isso aqui como engatilhado para sair. Uhum. Aí no, aqui tu tem quanto tempo aqui para colher ele? 30 dias? Aqui ele tá com 25 dias de plantado. Ah, é? Aquele lá tá com... Já tá bem pertinho, né? Esse daqui, é, né? Esse aqui já tá bem... Olha aí, pessoal, coisa linda aí essa horta aí, olha. Já tá bem encaminhado. Aqui já tá quantos dias já esse canteiro aqui? Tá com 28 dias, faz uns 30 dias. É? É. E assim, ninguém usa veneno, não usa nada, é só... É só produto mesmo da natureza, é, né? É, aqui não tem nada de veneno, não tem... Não tem ureia, não tem nada. Não tem nada. Aí, pessoal, aqui a horta aqui é orgânica, viu? Aí, Peta, tu pretende fazer plantação de outra coisa? Aí vai ter ali do outro lado, quando o feijão estiver pronto para arrancar, eu vou arrancar ele e vai ter aqui nesse feijão, ó. Esse feijão aqui vai ser todo arrancado para virar pé de tomate aqui, pé de tomate, pimentão e pimentinha de cheiro. Ah, é? Vai fazer aqui, é? É. Aqui tudo é o plano. Olha aí, pessoal, coisa linda aqui. Aqui é o feijão de corda, né? É. Olha aí como é que tá. Ó, Pedro, aqui ó, uma praga aqui, olha, não, tá não vendo? Não, não é praga. É o quê? Aqui é alguns besouros mesmo da natureza. A praga que dá no feijão é só a lagarta, mas... Na nossa região não dá lagarta. Porque pouca borboleta, é? É, aqui não tem praga para feijão. E ninguém usa veneno aqui. Aqui já tá bem encaminhado, né, Pê? A horta aqui, né? O roçado, né? É, o chão já tá adubado, pronto para receber os pés de tomate. Entendi. Aí, pessoal, a gente vai colher um feijãozinho verde, é, Peta? É, a gente vai... Vamos pegar uma vasilha, né? Nós vamos catar um feijão verde aqui para mostrar para a galera que a vida do interior... É, quem planta, colhe, né, Peta? Quem planta, colhe. E hoje a gente vai estar colhendo um feijãozinho, né? É, e a vida aqui no interior é tranquila. Sem zoadas, o único bicho que faz zoada aqui é as galinhas. E os passarinhos. E os passarinhos. O trabalho que tem é espantar os gavião, porque os gavião levam tudo. Leva os pintos, é, Pedro? Leva os pintos e só escolhe os mais gordos. Então, pessoal, vamos lá, vamos colher esse feijão, né? Vamos pegar ali uma vasilha para nós começar a colher, para nós comer um feijãozinho maduro. Vamos lá, gente. Continua aí com a gente. Deixando aquele joinha, ó, o fazendeirinho de luxo aí chegando. Gostou da priminha? Gostei. Recebendo visita aqui hoje, olha ali, pessoal. Onde é que vem as meninas aí, ó. Fazendo a festa. Ah, tudo isso aí. Vamos tirar um machixezinho, né, Peta? Já
Ainda tem maxixe ainda. Vamos lá na plantação do maxixe. Não, deixa o patinho. Ali, Pito, ó. Não, Gui. Tá tirando os verdes, o Gui. Os gavião. Xi. Que isso? Coiote. Olha o coiote, faz assim, é. Ah, é. Oi, meu amor. Põe mais, ó. Tá cheinho aí. Ó, aí tem, ó. Força. Já comeu maxixe, ó? Aqui outro, ó. Aqui outro maxixe. Daí, tio. Procura aí. Aqui, ó. Ai. Ei, Huguinho, depois tu dança o piseiro pro pessoal ver. Tu sabe dançar mesmo piseiro? Vamos pra ali, pra nós ver. Só dá uma palhinha do piseiro aí pro pessoal ver como é que o fazendeirinho de luxo faz. Vai. Bora. Segura aí. Eita, menino. Tá pensando que o homem é mole, né? Ali. É, cuidado pra não cair. Ande pra cá antes. Aí, pessoal. Vamos juntar, pega, bota aí. É, Isabelle. Bota lá no balde pra nós comer. Olha aí, gente. Aqui não tem maxixe não, viu? Aqui foi só pra gente comer agora, que a gente tirou. Já tem mais. Já estamos quebrando aqui. Estamos quebrando aqui a madeira para fazer o fogo, né? Fazer o fogo para nós comer o peixezinho assado, né, Pedro? É, sim. Tu viu o peixe? Não. Cada peixe tá 3 quilos. Acredita? Olha aí, a dona Maria não deu nem um oi, né, amor? Oi, gente. Xi, simpatia em pessoa, viu? Feijão verde. A Vânia não gosta de aparecer, né, Vânia? Dá menos oi, Vânia. Menos oi pra dizer que a gente tá na tua casa, viu? Ela não gosta de aparecer, pessoal. Tá buchudinha, tá de 6 meses. Cadê a mulher do homem? Peta. Não tá molhada não essa madeira. Ela seca. Seca, né? Cuidado, Isabel. Viu as formiguinhas aí, ó. Tá cheio de formiga aí. Aí, pessoal, vou mostrar aqui o pé de acerola aqui pra vocês, como é que tá. Ó, e quem foi que eu achei aqui, olha. Coisa mais linda. Tá aqui, ó. Olha aqui as acerolas. Então vai, filma aqui. Tome acerola, sem nenhum agrotóxico. Tudo bem, orgânico. Pega ali. Não, mamãe pega aí, ó. Olha, tem uma de acerola. Ó, no chão aí, ó. Ó, aquelas tá ali. Tá apanhando o chão, né? Acabei de pintar aqui, viu? Olha aqui esse jardim. Olha aqui, pessoal, as acerolas como é. Aí. Segura aqui, neném, ó. Vamos aqui, colher, papai ajuda. Fazer um suquinho. Ó, caiu, papai. Virei dona de roça. Mesmo. Tá bom. Tá ótimo. Vamos aqui ajudar aqui, Vitória. Tirar aqui as acerolas. Cadê? Eita, pera aí, papai vai pegar. Aqui, ó. Olha aí, pessoal, como é que dá o cacho, olha aqui de acerola. O cacho, olha. Vamos ver, pega tudo. Ali tem mais. Olha a quantidade de acerola que tem. Resultado, pessoal, olha. Acerolazinha. Uhum. Coisa linda. Olha. Já comeu uma, com docinha. Não. Pra vitamina C pura. Boa, né? Vamos já fazer um suquinho. Vamos
Acabou dois? Uhum. O fogo aqui é transparente. Cadê o fogo que eu não tô vendo? É transparente. Que é fogo de imagem, fogo de si. Ah, é? É. Mas tá quanto tempo fazendo esse fogo aí? Já tá quase meia hora. Pegou não? Botou plástico? Botei. Álcoolzinho pra matar o coronavírus, é? Uhum. Aí galerinha, ajeitando aqui um machixezinho para nós comer cozido. Olha aí a quantidade. Tem mais ali, é porque aqui é só para comer. Tem mais chá. Ali, ali só o começo, ali o tanto. É só o começo, galera. Muito, dentro é assim. Parece muito melão, né? Uhum. E dois tipos de melão tem? Essa é uma baciada de maxixe, viu, meu povo? Se tiver cozido, eu vou mostrar pra vocês. Feijãozinho verde, maduro. Então, gente, ó, e aí, ó, como é que tá aí o almoçozinho aí do pessoal, olha. E aí, galerinha, como é que tá aí? Oi, aí, gente. Como é que tá aí esse almoço aí? Muito bom. Olha a Isabela aí, ó. Uma roupinha dela, oi, uma roupinha dela. Olha aqui, papai, pro pessoal. Que tal o feijãozinho verde? Que tal? Tá muito bom. E olha aqui o priminho. Não, e aí, vai comer só? O que é que o priminho tá comendo aí? Tem visto com arroz. Ixi. Olha aí, gente, o menino aqui é do piseiro, viu? É o rei do piseiro, tá aqui, olha. Não é não?